Os investimentos feitos pelo governo do estado de Goiás ao sistema penitenciário resultaram em diversas modificações positivas, como a queda brusca no número de fugas. Para você ter uma ideia, em 3 anos agora dessa nova gestão, Goiás reduziu em 94% o número de foragidos. Um trabalho sério que mostra resultados. É um trabalho conjunto, né? Um trabalho de todos os órgãos de segurança pública, da própria Polícia Penal e, sobremaneira, do governo do estado, que tem feito investimentos em todas as áreas da segurança pública, e a Polícia Penal não é diferente, né? Eles já estavam tão assim, com tamanha liberdade, que eles já chegavam numa boa, já, ó, paga a propina aí, ou senão nós vamos assaltar aqui. Então, quer dizer, é o que eu disse, Goiás virou uma Disneylândia de bandidos. Agora não, Goiás agora tem segurança pública, as pessoas se sentem em segurança. Uma das prioridades do governo do estado de Goiás é a segurança pública, garantir a tranquilidade do povo goiano. Você com certeza, quando sai às ruas, já percebeu o aumento no número dos policiais fazendo aí as rondas e, claro, o patrulhamento ostensivo. Será que a população já sente mais essa sensação de segurança? Diminuiu muito aí os batedores de carteira, né? Inclusive roubo até de loja, essas coisas. Tem feito a diferença? Ah, muito, muito. Um fator muito importante é a questão da segurança. O centro, sim, foi esquecido nos últimos anos. Agora que está voltando mais assim, um pouco a questão da segurança, só para você ter uma ideia, esse comércio que vocês estão entrevistando com o seu proprietário, já foi arrombado porta aqui várias vezes, já foi entrado na parte superior pela telha, né, pelo telhado, várias vezes, não sei nem falar quantas vezes, os meus vizinhos aqui todos. Ultimamente está acabando, e graças aos policiais, né? O fator da segurança. Dentro da Polícia Penal existem grupos de elite para determinadas funções. Colocar ordem dentro do sistema prisional é garantir a segurança fora dos muros. O trabalho, quando ele é feito, né, visando uma melhor estruturação das forças de segurança em todos os aspectos, formação profissional, qualificação dos servidores, a estrutura também das unidades prisionais, né, embora a gente ainda tenha desafios, mas foram feitos investimentos aí, muito significativos, né, na reforma de unidades, ampliação, construção de novas unidades prisionais. E isso tem impactado diretamente na redução dos índices de fuga. E olha que notícia interessante. Hoje, os apenados conseguem ser produtivos dentro do cárcere. Dar dignidade a quem quer mudar de vida é uma das missões do governo do estado. A mudança na qualificação dos servidores é fator para que isso aí ocorra hoje. Nós tínhamos a evolução do nosso curso de formação, por exemplo. Nós tivemos nos últimos 3, 4 anos, 2 concursos públicos, né? Os servidores foram convocados em 2017, 2018, e agora ainda nesse governo nós tivemos um concurso para 500 policiais penais.